é esse, cara? Que é isso? E aí, Val, estamos gravando um TikTok. Val, não atrapalha! Tá me imitando. Nada a ver. Eu falei primeiro. Eles me acordam com barulho e eu que tô atrapalhando? Pô, tá chovendo. Vou jogar um videogame. O que você vai fazer? Vou jogar um jogo de parkour. E qual que é o nome do jogo? É... Parkour. Bora escolher o jogador aqui, então. Bora. Caraca, parece o Victor. Oh, parece ele mesmo. Oh, mas muda a roupa dele, então. Deixa ele mais legal. Ficou meio esquisito. Troca de novo. Oh, é esse mesmo, vai. Ó, vamos ver o que ele faz aqui. Girinho. Tem mortal? Eu acho que é XX. Meu, que massa. Oh, deixa eu tentar uma manha. Não, deixa eu continuar. Meu, sai, deixa eu tentar uma aqui, ó. Esse aqui, cara. Sai. Oh, você quebrou o cara, Val. Putz, cara, desculpa, meu. Tem que sair do jogo. Nossa, galera, tô quebrado. Não sei o que aconteceu. É, né? E a chuva voltou, olha. Nossa, só, a chuva voltou. Cara, o que será que a gente vai fazer? Não? Opa, aqui tá ocupado, amigo. Tá reservado. Esse lado também. É, daqui a pouco vai chegar a gente. E aí, família Flipper, bora almoçar? Bora, gente. Vamos lá, galera. Fome, acontece. Ô, Victor, mó sede. Então, gole aqui, meu querido. Vai ter que alcançar? Quer aprender todas essas loucuras? É só entrar no site Dicas da Val. O link tá na descrição. Toca aqui, Natan. Yeah! E segue os dois no Instagram. Até a próxima aí. Valeu, galera!